Ô amor, a luz da geladeira pifou, não tá funcionando mais não, viu? Por um acaso, tá escrito aqui na minha testa, Electrolux. Ô amor, a televisão parou de funcionar, tu não quer dar uma olhadinha não? Por um acaso, tá escrito aqui na minha testa, Filco. Não é só o cabo que endoida não, a mulher também doida, viu? A casa tá bagunçada, o menino tá chorando, o salário atrasado, o gás acabando, o povo me devendo e o marido quer coisar. Ô, amor, quem consertou a televisão e a geladeira? Ah, foi o vizinho aqui do lado, o novato que chegou. E a mulher vai Ele te cobrou quanto? Não, ele não me cobrou nada não. Ele só me pediu ou um bolo ou um chini. E tu fez bolo de quê? doidar. E desde quando eu sou boleira?